Estamos ao vivo, estamos ao vivo, começando mais um News Game, seu, seu programa de jogos eletrônicos e analógicos aqui na Rádio Geek. Hoje é dia 17 de janeiro de 2023. Obrigado a todo mundo que está nos acompanhando aqui. Estamos cada vez mais chiques aqui no nosso estúdio para a gente poder, poder acompanhar. Vamos tratar novamente de esportes, de vários assuntos importantes. Vão curtindo e vou compartilhando, vou curtindo e vou compartilhando. Mandem perguntas, é, também deem likes na live, é importante vocês compartilharem, vocês fazerem parte aqui do nosso bate-papo. E eu quero receber ele aqui, que ele já está no cenário já faz algum tempo, desde 2017, de maneira profissional. Tem o Felipe Tonelo, mais conhecido o oficial da Riot Games, e aparece com frequência em transmissões de League of Legends e Valorant. O narrador começou a dar os seus primeiros passos em 2014, participando da equipe de casting de campeonatos semiprofissionais. Em 2017, ele foi convidado para trabalhar nas transmissões do Campeonato Brasileiro de Overwatch de forma remota. O sucesso da competição lhe rendeu a chance de vir para São Paulo para trabalhar especialmente com o jogo. Em 2021, o narrador que conta com a sua experiência em mais de 10 jogos, está com a Red Button e a gente está chamando ele aqui para a gente conversar. Tonelo, seja bem-vindo aqui ao salve. News Game. Salve, Querido, salve é que... mano. Está me ouvindo? Está tudo certo aí? Tudo de boa? Tudo em paz? Coisa boa. Obrigadão. Uma honra estar aqui. Vamos trocar essa ideia. O que quiser perguntar, estamos aqui para responder. É nóis. Show de bola. Tonela, me explica uma coisa: como é que foi essa sua entrada? É, você falou. A gente tinha conversado com outros casters que começaram. É, por quê, por quê que você começou por Overwatch? Como é que foi um pouco dessa trajetória? Eu queria até te perguntar: da onde você é? Da onde, como é Cara, que você veio para São Paulo? Eu sou de Assis, interior de São Paulo. Não sei se você conhece aí. Não sei se alguém conhece. Perto de Sorocaba. Marilha? Não, é mais para baixo. Sorocaba é mais para cima, né? Assis é perto de Marília, Prudente, ah, esses lugares é assim. Eu hum. morei muito tempo em Londrina também, no Paraná e tal. E aí, começar, começar propriamente dito, eu não iniciei no Overwatch assim. O Overwatch foi realmente meu primeiro passo profissional, mas eu comecei fazendo o que dava, assim, eu trampava com Dota, trampava com um pouco com LoL, com CS, com qualquer coisa que tinha campeonato e tal. Eu estava ali tentando fazer os campeonatos eu mesmo para poder narrar e tudo mais. E aí, quando lançou o Overwatch em 2016, ou pelo menos teve o anúncio depois do lançamento, eu virei para o V7, né, que também é narrador, a gente trabalhava junto na época, falei, cara, eu acho que a gente vai ter que tentar esse jogo, porque os outros estavam mais fechados, assim. O espaço era menor, né? Tinha menos campeonatos, era o início também do esporte. E aí a gente tentou ser pioneiro no Overwatch, foi o que deu certo, porque a gente sabia, ou pelo menos imaginava que teria na né, competição. É, oficial do jogo aqui no Brasil e tudo mais e a gente pensou em dar esse tiro no escuro ou pelo menos a gente não perderia tanta coisa né se desse errado e apostamos nisso funcionou eu fiquei basicamente né não só no overwatch mas principalmente no overwatch até 2020 final de 2019 foi quando eu comecei a fazer mais coisas mas essa foi a ideia assim tentar ser pioneiro conseguir um lugar ao sol para se profissionalizar entendeu Opa, então, eu tô mutado aqui que eu apertei o botão sem querer. Você Sim, sempre quis mas... ser caster? Cara, eu vou ser sincero que tipo assim, eu eu sempre quis trabalhar com jogo, tá ligado? Então, tipo assim, eu não tinha uma ideia exata de casting porque o casting eu não conhecia até 2012, né? Eu entrei na faculdade de Ciência da Computação inicialmente para tentar trabalhar com jogo, para tentar, tipo, fazer jogo, programar jogo, alguma coisa assim, porque era o que eu gostava de fazer. Mas aí nesse curso que eu comecei a entender melhor como que funcionava né, o esporte. E aí, a partir do momento que eu comecei a transmitir algumas coisas, inicialmente de Dota ali, de LOL, porque eu juntava o pessoal, fazia tipo alguns lobezinhos ali do pessoal da própria faculdade, e eu transmitia num canal meu, né, para enfim, só o pessoal que estava ali para 5, 10 pessoas no máximo, quando muito. E aí eu comecei a perceber que só transmitir era meio chato, né? Era legal ter alguém narrando. E por isso que eu comecei a entender essa, essa parte de narração e tal. E depois, quando eu comecei a ver que isso era legal de fazer e fui atrás de estudar a profissão, né? De realmente me aprofundar no como funcionava, o que que era. Aí sim, eu comecei a me apaixonar mais pela profissão, assim. Não que eu não gostasse antes, mas eu não tinha muita ideia. Eu fazia por brincadeira, né? E aí, depois que eu pensei em parar de fazer só na brincadeira e fazer o um negócio para valer, aí eu só pensava nisso e realmente me aprofundei muito na, na técnica, no estudo da profissão em si, dos jogos tudo mais. Você falou que as experiências iniciais foram com Dota e que você realmente é. quis trabalhar com isso por conta de você gostar de videogame. É, aí, antes de você entrar de cabeça nessa profissão de caster, o que, que você jogava e o que, que você ainda joga? Hoje, quais são, quais são os teus jogos favoritos? Se pudesse citar três... Cara, presente. três... Vamos lá, mano, é difícil. É difícil porque eu já joguei muita coisa na minha vida, mas eu acho que três jogos que eu venho, assim, na cabeça muito rápido, né? Hum, League sim. of Legends, com certeza, porque me apresentou esse meio do esporte. Super Mario hum. World, clichê, mas zerei, rezerei, ah, deserei e tudo mais. E Demon Souls. Demon Souls foi um jogo extremamente importante para mim também. Eu tive... Eu devo ter save de 600, 700 horas no jogo originalmente, Caraca, porque, enfim, mano. eu era. Eu jogava campeonato de, de Monçou. Não existia, mas era tipo assim, basicamente o pessoal da comunidade se juntava em fórum e uhum. fazia alguns encontros lá, PVP, e a gente brincava de campeonato. Não tinha premiação, não tinha nada. Jogou Elden Ring? Assim. Elden Ring, sim, ainda não zerei. Eu, cara, também aquele, não, também não, também meme não. De, tipo, você ter... Um pouco mais de dinheiro, um pouco mais de condição. Conseguir os videogames, mas não ter tempo quando você virar... Adulto, é tá ligado E isso acaba me afetando um pouco. Mas te, tá ali na prateleira, inclusive, tá ali atrás. Eventualmente eu pego para poder zerar e tudo mais. Mas é isso. E Guitar Hero também, né? Acho que dá pra ver que tem tá uma guitarrinha aqui também no cenário. Uhum. Eu Sim. gostei muito também, competir assim, amadormente, né? Mas, cara, eu... Eu... eu gosto muito de sempre assim. Eu comecei no Super Nintendo, tive PlayStation 1, PlayStation 2, PlayStation 3, recentemente PS4 e tal. E hum. hoje eu tenho uma, uma pequena coleçãozinha assim de videogames que eu, que eu eventualmente jogo alguma coisa mais retrô, mais nova. Eu vou eu expandi muito meu conhecimento assim. Sempre gostei, mas eu expandi muito meu conhecimento dos do jogos, da indústria de jogos em geral. Depois de um tempo assim, e hoje eu vou indo e voltando de diversos jogos, diversos gêneros, quando dá tempo, porque a maioria das vezes é não foda. tem jeito, é só valorante, valorante, valorante já. é. Uhum. Deixa eu te fazer uma pergunta. É, você, o seu primeiro trampo mais profissional, de fato, foi o, o Overwatch e foi uhum. em 2017, né? Foi praticamente Isso. aí. Três anos antes da pandemia, então você não é um cara. Eu tô no mercado de jogos, por exemplo, desde dois... como jornalista, né? Desde uhum. 2008, então eu tô um... há um pouquinho mais de tempo. E na pandemia surgiram muitos talentos, tinha um monte de gente, assim a gente falou: porra, de onde saíram tanta gente, né? Porque tava todo mundo hum. trancado em casa, as pessoas podiam comprar games. E aí eu ia te fazer duas perguntas: como é que foi trabalhar fazendo casting na pandemia? E dois, a pandemia de uma certa forma pavimentou teu caminho até a Riot. Cara, primeiro que trampar na pandemia foi uma sensação bem esquisita, porque quando começou a pandemia eu estava trabalhando na Ubisoft, né? Trabalhando hum. com o Rainbow Six. E o estúdio ele foi preparado ali dentro das medidas de segurança da época, e hum. a gente ia até o estúdio realmente trabalhar, né? Então, durante o ano de 2020, eu fiquei fazendo alguns campeonatos aí é, de casa, alguns poucos campeonatos. Fora, assim, no começo, antes da pandemia bater mesmo, né? Uhum. E depois eu fiquei na, na Ubi. Então, assim, era uma sensação meio desconfortável, né? Não estar na Ubisoft trabalhando, nada disso, mas porque eles, realmente o pessoal seguia, se preocupava. Mas ainda assim, tipo, você saía na rua e parecia um The Last of Us, assim, sabe? Eu lembro exatamente a primeira <laughs> vez que eu tive que sair na rua e eu morava num bairro muito movimentado, assim, lojas e gente o tempo inteiro. E não tinha nada, não tinha ninguém e ali eu fiquei meio tipo tá tá meio cinematográfico demais isso aqui não era para estar tá tão assim né então foi uma sensação bem complicada e depois em 2021 quando eu entrei na Riot a Riot fez as competições uh, do CBLOL Academy online né eles enviaram toda a estrutura e foi muito legal inclusive essa maneira que a Riot se adaptou para poder trabalhar o ano inteiro de casa é claro que trabalhar de casa não é tão interessante no sentido que você não tem uma liberdade, né, física uhum. muito grande e tal, cenográfica muito grande, né? Mas isso não tá do lado das pessoas, isso acaba atrapalhando algumas partes de técnica de casting mesmo, mas era o que dava para fazer e, e isso foi bem interessante. Mas eu não acho que tenha pavimentado assim a minha entrada para Riot. Eu já tava assim em conversa com a Riot há um tempo, né? E quando houve uma oportunidade de deu de eu tá ali, deu de ser chamado, aí eu fui chamado e, e deu tudo certo. Então não acredito que tenha uhum. sido isso assim que tenha me impulsionado mesmo. Acho que foi um curso natural das coisas, né? De, de um mercado tão é, interessante que é o como é o do esporte e, que estava crescendo, está uhum. crescendo ainda. E eu sempre me mantive preparado para trabalhar com lol, para trabalhar com, com Valorant depois que o Valorant foi lançado. E, e houve essa oportunidade acabou acabei pesando ali na balança né entre permanecer na Ubisoft ou ir para Riot e, e achei mais interessante para Riot naquele momento decidi e acredito ter sido uma, uma escolha bem correta assim né não porque a Ubisoft era ruim ou algo do gênero mas uhum. porque eu tava perseguindo desde o começo da minha carreira né que era trabalhar na Riot trabalhar com LoL e, ou então jogos da, da Riot em si né Uhum. Eu acho que foi uma escolha bem, bem legal, pelo menos fico muito satisfeito com, com o que eu consegui escolhendo na época, sabe? Uhum. Sem dúvida nenhuma. Uma coisa que eu também queria saber da sua parte é. Uhum. O meu sócio está perguntando aqui, na verdade, no nosso chat, o Cal mandou aqui, ó. Uhum. Qual foi a sua maior, maior dificuldade da sua carreira? O que você <laughs> sentiu assim mais difícil para você uhum. se tornar caster? Cara, com certeza não morar em São Paulo, velho porque tipo eu não era de São Paulo eu não tinha condição de vir para São Paulo né, financeira uhum. mesmo eu não conseguia tipo não tinha jeito então muitas vezes em especial no mais para o começo da carreira é, uhum. vi uma oportunidade ah mas você tem que estar tá aqui pô eu não sou daí ah mas ó vai ter um campeonato vai ser legal eu não sei o que e tipo a gente quer você a gente acha que é legal mas você tem que estar tá aqui tipo eu não sou daí e aí se a minha diária na época cobria a passagem era muito já porque não era comum isso né e, e ainda mais os campeonatos menores de início o pessoal não tinha muita grana para pagar a gente nem sabia precificar também era meio varzeado. e aí acabava sendo complicado então a, a minha ideia sempre foi tentar um contrato para sair da onde eu estava e mudar para São Paulo Acho que esse é um obstáculo grande ainda para as pessoas que estão trabalhando de casa, mas hoje eu percebo que existem mais campeonatos freelance que dão chance da pessoa trabalhar de casa e conseguir ganhar uma grana com isso. Então não há, talvez, hoje uma necessidade tão é, grande assim, tão impactante assim, de ir para São Paulo para morar em São Paulo. Mas ainda assim, na época acho que foi isso porque hate técnica, estudo, essas coisas assim tem, mas meio que todo mundo teve assim. Eu já entrei sabendo que teria. Agora essa dificuldade de querer fazer, ter oportunidade de fazer as coisas, mas às vezes não conseguir, uhum. porque não tava na cidade. Isso me pegava muito, tá ligado? Uhum. É, quando você entrou na, na Riot, você falou que já que gosta de League of Legends. Eu, eu entrevistei vários casters e, e, e é, de pro players e muitas pessoas, e eles, eles falam que Riot é tipo uma meca, é uma meta para muitos profissionais. Uhum. É, como é que é trabalhar lá dentro? Como é que é o seu cotidiano? Que hora você acorda? Que, como, quando é que você, como é que você almoça? Cara, esse lance de rotina é muito louco, porque a rotina em si o Dura é quando não tem existe, campeonato, né? né? CBLOL. É isso que eu ia falar, tipo, não existe muita rotina, assim, exata, né? Tipo, não é aquele trampo mais padrão que se acorda no horário todo dia e tal. Então, uhum. agora no Valorant, por exemplo, né? Tem campeonato que começa às 17, campeonato que começa às 14, campeonato mais pra frente que vai ser em Tóquio, e aí a gente vai ter que estar tá na Riot de madrugada. Então, tipo, não tem muita rotina. eu gosto disso, sendo sincero, essas mudanças, assim, né, sazonais de, de rotina, eu acho legal. Mas é, é muito é muito satisfatório assim tá ali, porque a empresa em si aí não é babando o ovo da empresa, mas a empresa em si se preocupa muito com, com o bem-estar do pessoal que trabalha lá. Eu sinto que existe realmente uma, uma parceria entre os casters, entre é, produção, entre direção, entre coordenação, sabe? Tudo que envolve o meio do esporte, porque são muitas pessoas, né, cara? Não é só a gente na frente da câmera, né? Não Sim. é só, tipo, mais um nerdolinho ali que estudou LOL <laughs> e tá lá falando, tipo, é muita gente. É tem transmissão... câmera, tem iluminação, tem editores, tem editores, né? Que tem muita é, coisa que é. Tem, muita né? gente, cara. Assim, são. Num dia de transmissão, tirando os casters ali, pessoas, de pessoas que estão né, fazendo a transmissão, no dia deve chegar numas 20, assim. Então é muita gente por trás da câmera, né? E aí a gente sente que tem essa parceria realmente ali com esse pessoal e, e, e é muito massa assim. E você falou da Riot ser meio que um objetivo, né? Uhum. Eu acredito que a Riot e, e o League of Legends, querendo ou não, foram os responsáveis, na minha visão, né, de, uhum. da coisa toda, por dar o próximo passo que o esporte não daria sozinho, tá ligado? Porque uhum. o CS e os outros jogos, eles sempre foram bastante na direção modos. da profissionalização, você disse? Desculpa te cortar. Não só da profissionalização, mas eu acho que do tamanho uhum. mesmo. Porque o CS, quando o League of Legends começou a ser maior, ele tava meio apagado assim. O CS uhum. Source não era tão bem quisto pelos jogadores. Tinha gente que jogava 1.6 ainda. Mais ou menos na época que lançou o Super Smash Bros, né? Que tinha uma galera que jogava o Brawl, mas a galera gostava muito mesmo do Melee, porque o, o Melee era muito melhor, e aí o Brawl ficava meio pá. Então o CS Source pro esporte foi meio que um Super Smash Bros Bros assim, Numa escala maior, né? E os outros jogos ainda eram mais de nicho, era uma coisa que estava precisando de algo que impulsionasse essa saída de um casual, de uma coisa mais amadora, semi-profissional, para uma coisa maior, mais profissional e que fosse regida mais como esporte do que necessariamente como campeonatos é, aleatórios ali é, pingados em alguns lugares. E a Riot fez isso com o LoL. Talvez por sorte que o LoL tenha dado certo, talvez tenha sido um fenômeno, tal, talvez a Riot foi só na onda, talvez. Mas ainda assim a maneira que eles foram na onda, que eles conduziram o jogo e conduziram o esporte principalmente, foi muito boa. E até hoje, a Riot sempre foi, e acredito que ainda seja, em especial a Riot Brasil. Para mim, a Riot Brasil é uma das melhores é, Riots do mundo em produção de eventos, em uma série de questões, né? E, e a Riot sempre foi bastante... É, reta, não retaguarda, vanguarda né, da, do esporte, assim. Então, grande Sim. parte das transmissões foram inspiradas nos modelos que a Riot fez. A Riot tem, sempre teve a preocupação de estar um passo à frente, então eu sinto como se eu estivesse também nessa vanguarda do esporte, tendo que me provar todo dia, tendo que melhorar a performance todo dia para entregar uma coisa à altura do que a Riot espera que eu entregue, entendeu? Uhum. E como é que você faz um pouco? Você falou da questão da falta de rotina, né? Que muitas vezes uhum. você está com o um campeonato em, no Japão tem fuso e aí é praticamente o inverso do dia aqui. É, como é que você faz para controlar um o seu tempo e ter tempo livre, você poder descansar no final de semana. Como é que você faz também para não misturar o trabalho dos games é, um... no seu tempo de, de, de descanso? Você faz terapia? Como é que você se isso? Como é que você faz? Faço, isso, né? inclusive, é muito importante. É importante. Já recomendo para o pessoal, já deve fazer uns dois anos, mais ou menos, dois anos e pouco, que eu faço terapia. É muito importante porque a gente está lidando com pessoas, cara. A gente está sendo exposto constantemente. Né? Então, pô, pessoas que vão te agradar, que vão te elogiar, que vão, às vezes, até é, é, te adorar, né? Num sentido assim de gostar tanto que, nossa, meu Deus, perfeito, incrível, e o outro lado da moeda também, pessoas que não vão gostar muito do que você faz, ou então pessoas que vão te odiar sem razão, e tipo, tem os dois lados. E a gente precisa estar tá inserido no meio disso e, e conseguir colher, né? separar ali o, o joio do trigo para entendeu o que é legal, uma crítica, ou então qual é o elogio que foi verdadeiro, ou qual é o elogio que talvez a pessoa só goste muito de você, e tudo bem, muito obrigado pelo seu elogio, mas talvez seja bom não levar 100% em consideração aquele elogio muito pomposo, porque é mais de uma pessoa que te adora do que necessariamente de uma pessoa que conhece a profissão e, e sabe diferenciar o que funciona o que realmente não funciona. Então tudo isso é uma coisa importante. E você falou de tempo livre, cara. É, é complicado, porque querendo ou não como eu disse eu sempre fui meu hobby sempre foi jogar videogame mas minha profissão também é querendo ou não não hum. necessariamente jogar mas acompanhar e tal então eu sou uma pessoa mais workaholic assim tipo eu preciso marcar tempos para que eu fique tranquilo senão eu fico vendo coisas hum. do jogo com o qual eu trabalho por todo o tempo basicamente né para me aprofundar para melhorar na profissão e tal mas ao mesmo tempo isso também para mim é é divertido é mas é tipo é ruim mas para mim é ok, assim, tipo, eu gosto de trabalhar. Esse que é o lance. Eu me Não, não, bem, eu, eu, né? eu também gosto, mas é aquela coisa: até por ser duas pessoas aqui, o workaholics, na sala, você precisa é. você fazer esforçar a parada, porque só Exatamente, mesmo, né? é, eu preciso pensar e falar: não, calma lá, então eu tenho, eu preciso descansar agora, agora é hora de descansar, né? Tem que ser uma coisa mais, Sim. mais ativa, assim, e eu consigo organizando mesmo certinho. É, pegando as escalas com o máximo de antecedência possível juntando com os outros compromissos né criação de conteúdo e tal e, e normalmente eu tento deixar as noites assim finais de semana com, com coisas mais de conteúdo ou então coisas mais é, tranquilas assim de fazer para que eu também possa eventualmente ter um, um tempo livre maior né assim, mas, é o que eu disse, eu não acho que eu não sinto tanto, porque eu gosto muito de fazer o que eu faço. Então, tipo, se eu não estou vendo o jogo, eu acabo estando jogando, ou então praticando algum esporte, jogando basquete, que seja, lendo alguma coisa. Mas é sempre. Eu acredito pelo menos que eu consiga me manter, eu não fico aquela pessoa, tipo, que está estafada, que não aguenta mais, sabe? Acho que esse é o maior benefício de trabalhar com esporte no meu caso, que sou muito apaixonado por isso que embora seja uma frase de coach, né, aquela coisa do não, quando você trabalha com o que gosta, você não trabalha, né? Mentira, né? Você trabalha também, você tem obrigações, responsabilidades tanto quanto se você trabalhasse com algo que você não gosta. Mas existe esse lado positivo, digamos, que é você cansar menos, ou pelo menos eu sinto isso. Então eu posso hum. ficar vendo jogos o dia inteiro que eu fico Sim. Sossegado até, cansado aquela, de a, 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 aquele, aquele prazer, né? Não, tipo, você ser com todo respeito e, e tem muitos profissionais respeitosos, não é ser tipo você caixa de banco, né? Você dá aquela coisa meio pessoal, fria, Mesma coisa uma, todo dia. Você, você tem um envolvimento, né, com aquilo. Ah. E uma coisa que eu ia te perguntar, é, Tunelo, você sendo homem branco cis privilegiado, agora vamos falar do nosso local de fala aqui. É, hum. meu, pai, meu pai é negro, mas eu sou visto como branco, assim, pelas pessoas na, na sociedade. Depende do que você responde no IBGE, assim, né? Tipo, como você É, não. Dedifica, é, né? é, é aquele negócio, né? Mas o enfim, mas o, o que eu ia te perguntar é o seguinte: uhum. como é que você vê essa questão, e esse é um problema que é nosso mesmo. É a questão uhum. da toxicidade da, da comunidade: o que, que você faz, você sendo homem, para tentar diminuir esse comportamento tanto para suas colegas casters quanto uhum. jogadoras e pessoas que estão acompanhando o cenário e que fazem parte às vezes de uma minoria uhum. ou alguma pessoa que faz parte dessas dessas pessoas que são alvos às vezes do, do, do ódio do chat cara eu vejo isso muito de perto porque minha namorada com quem eu moro é caster também inclusive da web ah. né é a Ravena. então assim uhum. eu acompanho isso muito de perto eu acompanhei isso por muitos anos muito de perto e assim como você disse tipo, eu não tenho como exatamente precisar como é, porque eu não sofro. Assim, uhum. claro, tem um hate, alguém que vai, vai calvo, ah, não sei o que, ruim, uhum. não gosto do que o cara faz, mas é muito diferente, assim, porque Sim. meio que estão agredindo o meu trampo e, ok, sei lá, é escroto, mas ok. Agora, uhum. quando a pessoa é agredida só por meio que existir, aí que é o problema, né? E o que a gente tenta fazer, e quando eu falo a gente, eu acho que existe toda uma preocupação também da Riot, embora eu não fale pela Riot, mas eu, eu sinto essa preocupação assim na empresa. É, primeiro, incluir a representatividade é o mais importante nesse quesito. Então, é muito importante que as pessoas vejam que tem pessoas iguais a elas lá, né? Uhum. E isso já ajuda muito a quebrar qualquer tipo de ideia, porque aí você não reforça algum tipo de ideia, né? Tipo, se você tem mina branco preto gordo magro qualquer tipo de pessoa ali, cara. As pessoas vão olhar de fora e, tipo, vai xingar? Você vai xingar todo mundo? Você vai sair, tipo, aí você. Perde, perde um pouco da força, assim, uhum. na minha visão, né? Você muda, você muda a configuração do mercado, né? Você é muda lógico, o modelo, né? Tipo, é é, é muito, muito mais legal, assim, você ver uma coisa que tem outras visões, outras vivências também, outros tipos. Tipo, eu sou um cara que na narração eu sou mais humorístico, assim, eu vou para um lado mais de, uhum. de, de, de uma reverência, mas, pô, tem pessoas no meu time tipo de cast e no LOL também que são mais, mais sérios, mais. Né, padrão, e não pejorativamente falando, mas mais padrão no sentido de fazer uma transmissão mais séria, mais direta e tudo bem. Assim, tipo, são maneiras diferentes. E isso é a mesma coisa, na minha visão, para pessoas estando ali. Né? E do que eu posso fazer né, tipo, do alto do meu lugar privilegiado, é primeiro entender o privilégio, isso é o principal de tudo. Se você é. não compreender que você é privilegiado, você provavelmente vai fazer alguma cagada. Segundo, ouvir se alguém chegar para mim e falar, isso, o que você fez não foi tão interessante, porque meio que eu não vou discutir contra, tá ligado? Aquela ideia do branco falar o que, que não que é, uhum. é racista, tipo, assim, não faz sentido. E o mais importante de tudo, não dá brecha, cara. Sabe, uhum. tipo assim, ah, porque. Pô, alguém fez uma piada, tipo assim, tô em live e por algum motivo surgiu alguma piada disso. E legal chat. você falar isso. Você falou não que seu gesto tá de narração é mais de humor, assim, de sim, tirar um pouco de sarro. Sim, Mas é legal sim. você entender o limite, às vezes, né? E saber o não, quanto total, pode ferir, né? Total. Mano, não tem jeito. A gente não, cara, eu não vou fazer uma piada tipo que possa ofender, tá ligado? Às vezes, mano, às vezes é até uma. Tipo, aquela coisa, na dúvida eu não faço, tá ligado? E não porque, tipo, nossa, então você pensa coisas impróprias e não. Não, Vocês mas é porque... é, Ou então estão me censurando. Não, não. Não, cara, é porque, tipo, cara, não tem jeito. A gente tá falando, a gente tá falando com todo mundo, tá ligado? Você tem uma noção? Aconteceu uma vez, eu tava tava fazendo Wild Rift, e aí eu tava lá tranquilo, não sei o quê, e eu brinquei com um jogador, falei no ar, falei assim, nossa, esse aí é o inimigo da quiropraxia, porque ele sentava 100% reto, assim, sabe? Aham. Uhum. Um... Né, posição de pianista assim e eu brinquei falei nossa esse aí é o inimigo da quiropraxia e tal e aí tipo assim não, não é nada ofensivo tudo bem e aí no chat no chat não no Twitter depois veio uma DM de um cara falando não porque você está espalhando falsa ciência e não sei o quê que é quiropraxia nossa, e tipo, me por causa e aí tipo esse é um exemplo bobo digamos assim porque na minha cabeça não faz muito sentido o que o cara falou foi brincadeira completamente ofensiva mas que Prova que, mano, tem pessoas que vão entender de outro jeito. E, assim, quando isso, esse outro jeito trata-se de uma coisa que pode ser ofensiva, eu nunca vou falar e, tipo, assim, não, não é uma coisa que passa pela minha cabeça. Muitas vezes as pessoas se perguntam: nossa, cara, mas como que você faz para não falar palavrão na transmissão? Uhum. E a realidade é que, tipo, se você não pensa, você não fala. Ou então, se você consegue virar essa chavinha. Por causa do palavrão, eu viro muita chavinha. Eu sou uma pessoa que fala palavrão até mais no dia a dia, mas eu viro essa chavinha. Agora. Uhum. No caso de, de, de possíveis, entre aspas, brincadeiras que, que ofendem, que na verdade são ofensas, é só você não pensar, velho. Se você não pensar, se você realmente mudar a sua cabeça de, de verdade, de coração, a chance uhum. de você falar uma cagada é muito, é muito menor, porque você não vai ter aquilo na sua cabeça, tá ligado? Então, uhum. tipo assim, só você começar a perceber essas coisas e estar tá realmente é, disposto a evoluir enquanto ser humano e conseguir cortar isso. Então, por isso que eu falo, é é um zero meio que uma política assim de zero zero permissão sabe tipo assim pô não vou fazer uma piada assim na live não vou fazer uma piada assim numa transmissão não vou fazer uma não vou é, aderir algo tipo, agregar né reforçar alguma uhum. coisa que alguém tá falando que eu não acho interessante e tal então é é isso assim é saber entender essas essas coisas e entender que elas não são limitações, tá ligado? Elas só são coisas que tornam a transmissão um lugar mais agradável para todo mundo. E elas não são necessárias. Se uma pessoa depende de ofensa, na minha visão, tá? Se a pessoa depende hum. exclusivamente de ofender alguém ou algum grupo para levar humor para uma transmissão, tá ligado? Sim. Tipo, talvez mas tem que talvez tenha tem algo errado né? aí tá ligado tipo de você fazer humor porque sei lá não faz muito sentido sem dúvida nenhuma você falou que você é, é tem uma namorada que é caster e vocês trabalham juntos na Riot como é que é conciliar namoro relacionamento e trajetória profissional cara é de boa porque a gente é sempre de boa e a gente já as conheceu assim né uhum. a gente já conheceu é... Sendo Caster e, e, e trocando ideia a respeito, tipo, uhum. então acabou sendo, né, virando uma coisa mais, mais tranquila. E, por um lado, assim, quando a gente estava no Wild Rift, né, em 2022, a gente trabalhava na mesma função, nos mesmos horários, no mesmo jogo, então era exatamente, tipo, uma parceria profissional intensa, porque a gente trabalhava exatamente no mesmo jogo, nos mesmos dias e tudo mais. Agora, como eu tô no Valorant e ela tá. É, no, no, no LOL, né, a gente tem ainda esse contato, é a mesma empresa mas não existe a coisa de, por exemplo, ir no mesmo dia de trabalho e tudo mais, ah. mas é tranquilo porque a gente conversa muito a respeito, então a gente acaba se ajudando, né, como eu disse, teve um ataque de hate, pô, a pessoa fez alguma coisa que, pô, será que eu fiz certo aqui, será Você que, se apoia, que eu falei né? foi legal a gente consegue se apoiar, entendeu e, sinceramente, como a gente não tem muita rotina é, uhum. e a gente é pessoa pública, né eu acho que ajuda nesse quesito, sabe? Porque, por exemplo, se eu talvez tivesse um relacionamento com uma pessoa que não é pessoa pública, e eu, como pessoa pública, tu conversasse com muita gente, e, ah, vai no evento de LOL, alguém pede pra tirar foto, sabe? Tipo, imagina, sei lá, supondo, né? Tô com o uma pessoa. Pânico que... pra tentar manter isso no privado, né? É, tipo assim, mano, como que. Talvez a pessoa fosse se sentir. Ou fosse ter mais dificuldade de entender que, como pessoa pública. Vai ter um, entre aspas, assédio de algumas pessoas em alguns lugares. Não que eu seja extremamente famoso, mas, pô, num evento de LOL, as pessoas me conhecem. E vai chegar alguém para conversar, e vai chegar alguém para tirar foto, e vai ter alguém mandando DM, e é normal eu conversar com essas pessoas, e ter contato com essas pessoas. Então, entre outras questões, né? É muito importante que a pessoa entenda. E aí, como ela também é pessoa pública, a gente acaba sabendo como que é, né, essa, essas questões. Então. No meu caso, assim, no nosso caso, é, é bem positivo, assim, a gente consegue se entender, conversar e, e se ajudar, porque a gente sabe a dor do outro, como que é, mais ou menos, ali, tá no, na pele do outro, assim, né? uhum. Muito bom, aqui estamos entrevistando o Tonelo, caster aqui de League of Legends. E, cara, o que, que você espera aí para as futuras competições de, de LOL? Você, acha, você vislumbra aí um futuro com o Wild Rift? Como é que você está vendo as ações da Riot e, o seu, e suas principais propriedades intelectuais no mercado? E tem algum outro jogo que te chama atenção no, nos esportes? Cara, sinceramente, eu acompanho. Muita coisa de muito jogo, não é porque eu trabalho é. só com Valorant e tal que eu vou ver só tipo Valorant e Low. Uhum. É, obviamente, como são os jogos da casa, eu apoio, eu tento compartilhar e, e me interesso mais porque são pessoas que estão uhum. ali próximas de mim, eu conheço e tal. Mas eu acompanho o Rainbow Six, eu acompanho o Free Fire, eu acompanho um pouco de CS, eu acompanho Rocket League quando tem alguma coisa, os esportes os Mobile. Eu tento pelo menos dar uma pincelada e saber quem é quem, quem é o time, quem são os jogadores, sabe? Quem é o time que tá melhor, se aconteceu alguma história que não foi né, prevista, né? Se houve algum upset, alguma coisa assim. Então eu tento estar tá antenado para saber o que as pessoas estão fazendo, como que tá sendo também. Agora, em relação ao Riot, eu acredito que os ecossistemas que a Riot faz. São muito duradouros e são muito é, são muito valiosos, assim, né? Em especial do League of Legends e do, e do Valorant. O LoL tá aí já faz muito tempo, são 10 anos de servidor brasileiro já, e, uhum. e, e do 13 anos né, do jogo 13 para 14 anos do jogo então é uma, uma propriedade gigantesca que tá aí, os caras estão conseguindo fazer, se manter e. e Gerar interesse, continuar o gerando interesse, e isso passa muito por produção, isso passa muito por criativo, sabe? Por pessoas que não são só a gente caster, porque os casters, eles ajudam, eles têm, sim, um papel importante na hora de criar e na hora de fomentar essas, esses ídolos e essas imagens. Mas isso passa muito por produção, por, né, como eu disse, criativos e tudo mais. Então, acho que essa preocupação, e não só essa preocupação, mas esse investimento e essa estrutura da Riot nessas áreas também é muito importante. E como eu disse, assim, existem os ecossistemas. Né? Claro que a Riot Brasil não é, tipo, 100% mandatória em tudo que acontece, existe né? Essas questões uh, da Riot global também, como que ela tem uma visão em âmbito global daquele produto em si. Mas em geral existe uma preocupação bastante grande com, esse ecoss com esses ecossistemas e tal. E, e eu acho que. O, o know-how que a Riot tem de fazer isso é muito, muito bom e muito, muito forte, muito impactante. Né? Porque existem outros cenários também que são muito duradouros, que não são da Riot. Claro, o próprio Rainbow Six é um, um exemplo disso CS, é, Dota mas aí são casos de cenários abertos, né, que são completamente diferentes. Hum. Mas eu acredito que a Riot tem, assim, esse, esse entendimento de como fazer as coisas e tenta se adaptar. Pra caso mude algo, né, e vamos ver como que vai ser, porque a própria Riot vai ter novos jogos, né, vai ter o Projeto L Sim. lá, que é o jogo de luta, enfim, são, tá harmonizado, então tem algum teaser lá do MMO, e sei lá, vai que tem outras paradas que a Riot decide lançar também, e que sejam esportes, então tipo, pode ser que, que seja expandido ainda mais isso aí, né. Muito bom, visões aí de futuro. A Riot, pelo, vi pelo visto, a Riot é, é de uma certa forma um modelo, né, dentro do é. mercado de esportes, de, de, de games esportivos a ser seguido, né? É, cara, com certeza. E, e não que as outras empresas sejam ruins de novo, não que todas. A questão é o tamanho, e tal, né? Mas é que a Riot fez, tipo, esse lance de circuitos fechados e ter um ecossistema que ela mesma criou e, e ela mesma reinventou, ela meio que fez primeiro, assim né, porque desde as primórdias lá do Quake, do Unreal Tournament, tá ligado, tipo, de outros uhum. esportes muito mais antigos, que nem eram considerados profissionais, era uma coisa meio ali de nicho, né, uhum. sempre foram circuitos abertos. Então, desde jogos de luta muito antigos, a Evo saiu daí, né? Warcraft 3, uh, Age of Empires, uh, os próprios, que não falei, os FPS, o Quake, o CS 1.6 e tal, sempre foram circuitos abertos. Agora, de pegar e fazer um circuito fechado de um produto que é seu e que a própria empresa gerencia tudo e querendo ou não, dar um pouco mais de estabilidade para esses jogos, foi meio que a Riot que criou, ou se não criou, eu estiver falando água, que quem fez certo primeiro, entendeu? Então, por isso que eu falo do know-how e por isso que eu falo dessa, dessa coisa de a empresa já ter passado por muitos formatos, muitas tentativas, problemas, acertos, mudanças, então já tem muito tempo que isso está acontecendo, por isso que há hoje uma confiança muito grande no selo Riot, no selo do ecossistema Riot, porque em geral pode até ter algum erro, mas eles vão tentar consertar e vão tentar se antecipar a um próximo erro, e enfim, vão tentar fazer acontecer. Inovando também, né? Que é muito importante. Não dá para você deixar na mesma. Ah, deu certo, vai ser assim por 15 anos, né? Não, eles sempre tentam inovar, trazer coisas novas, modelos novos, imagens novas, né? eventos diferenciados também. E isso é muito legal. Como eu disse, para mim é uma confiança de que tá, eu estou no meio de pessoas que estão se preocupando com isso, que são pessoas competentes, então eu vou tentar absorver um pouco dessa competência também. E isso me motiva para continuar. Trabalhando, fazendo tudo para dar o melhor, entendeu? Muito bom, Tonelo. Muito obrigado pela sua presença. Teve alguma coisa que eu não perguntei que você gostaria de acrescentar? Cara, você não perguntou. Não sei, sinceramente. Mas acho que não precisa. Eu acho que é, é isso mesmo. É, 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 espero que não tenha aparecido que com... Puxei muito o saco da Riot, porque hoje em dia assim, né? Você não, diz, ah, mas eu acho, eu acho até o importante saco, clubista, é, e tipo, clubista. Não, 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 é só porque realmente eu gosto muito de estar ali trampando, e eu acho que é muito legal o pessoal ter essa noção de como que funciona mais ou menos o mercado de, de esporte em geral, e por que a Riot também tem essa importância bastante grande aí no, né, no, no, no modelo total. E, e é isso, mano, mas qualquer coisa também, pergunta depois, responda no Twitter, no Instagram e já era é isso, queridão, obrigado pela sua presença Temos vamos seguindo os aqui, Tonelo caster da Riot Games, um abraço meu querido, se cuida, tchau, tchau valeu, brigadão, falou, tchau, tchau, tchau. Temos a presença do Tonelo aqui conosco, gente, vamos seguir na live mais um pouquinho aqui, vou mostrar algumas notícias para vocês, só pra gente ficar atualizado. Muito obrigado a todo mundo que tá participando aqui do News Games da Rádio Geek. Vamos falar do sucesso de Last of Us para celebrar o lançamento da série. A PlayStation liberou o trial de The Last of Us Parte 1. Vou curtindo, vou compartilhando, vou curtindo, vou compartilhando, vou curtindo, vou compartilhando. É, ontem estreou a, na verdade, quando foi quando essa saiu essa nota oficial a aguardada da série The Last of Us da HBO Max. Se você gostou de ver Joel e Ellie nas telas, que tal continuar a sua jornada? dos protagonistas nos videogames. Para celebrar o primeiro episódio, a PlayStation disponibilizou para teste para um teste para que interessados curtam o remake de The Last of Us Part 1, lançado em setembro do ano passado para PlayStation 5. O trial está disponível para membros do plano Deluxe da PlayStation Plus. O serviço por assinatura conta com mais de 400 títulos variados e oferece uma diversão para diferentes perfis de jogadores por meio de planos distintos mensalmente novos jogos são incluídos no catálogo. Para quem não sabe, a PlayStation, é, o, o plano de lux da PS Plus, é, ele custa, gente. Só para vocês verem aqui, ele custa e, é, 129 reais, gente. Ele é carinho, mas aí vocês têm acesso a 400 jogos e é bastante interessante aí para vocês poderem acompanhar. O deluxe é esse plano bastante interessante. E desculpa, a assinatura dele de, de um mês, deixa eu ver aqui só rapidinho, é de R$59,90. Eu falei errado aqui o preço. R$59,00 é três meses e R$389,00 é por um ano que vocês podem ter. Tem os outros planos mais básicos: tem o Extra, que custa R$52,00, e o Essential, que custa R$34,00. É bastante importante, sobretudo quem resgatou aí jogos gratuitos para PS Plus, precisa desse plano para poder consumiu jogos. Vamos ver aqui também essa notícia bastante interessante aqui do canal Tech. Vamos continuar vou compartilhando. The Last of Us criminosos usam a estreia da série para roubar dados e cripto. A estreia de The Last of Us, adaptação do game de sucesso da plataforma PlayStation pela HBO, foi o termômetro que chegou a derrubar a plataforma de streaming nesse domingo, dia 15 de janeiro. Durante tanta expectativa, é claro que golpistas também iriam se aproveitar com a promessa de uma versão de PC do primeiro game da franquia sendo isca para infectar computadores das vítimas com vírus. O foco está no roubo de dados pessoais e criptomoedas das vítimas a partir de um arquivo ma malicioso que se passa pelo game, que, diga-se de passagem, nem saiu ainda é, para PC. É o exclusivo lá de Playstation 5. Tendo lançamento marcado para essa plataforma em março, em outra instância do golpe, o título oferecido ao lado de prêmios vão de cartão presente de 100 dólares, cerca de 510 reais, no jogo Roblox até um Playstation 5. Tudo em troca de credenciais de acesso e dados do cartão de crédito. O novo golpe na praça, gente. Fiquem atentos e sempre suspeitem de mensagens aí maliciosas. Vamos então para a próxima notícia aqui. Que é Beyond Good and Evil 2. A Ubisoft diz que o jogo ainda está em produção. Anunciado originalmente para 2008 e caindo no limbo, depois de ter retornado em 2017, só para cair no limbo mais uma vez. Beyond Good and Evil 2 pode não ter sido completamente esquecido ou descartado. Pelo menos é isso que sugere a Ubisoft. Falando ao Eurogamer. Um porta-voz da produtora francesa disse que o desenvolvimento de Beyond Golden Evil está caminhando e o time está trabalhando pesado para entregar a sua ambiciosa promessa. Ok, né? Pelo menos o jogo não foi cancelado, como os outros três projetos que viram o fim da linha na semana passada. Quando foi revelado que o jogo teria uma continuação lá atrás, em 2008, fãs ficaram bastante animados por um tempo, mas como as informações da produção foram sumindo mais rápido do que o seu salário no dia do pagamento, a hype do projeto diminuiu consideravelmente. A coisa toda mudou em 2017, quando a Ubi resolveu mostrar um trailer em CG, ou seja, sem gameplay, reacendendo a chama, que agora, em pleno 2023, já vinha se apagando novamente. Então pode ser que o jogo retorne. Vamos ver esse trailer de anúncio. Where's your master? I don't deal with domesticated. Hey, the fuck? I ain't got no master, but I do have your little toy. Hmm. Show me the idol. Show me the redeemer. Here you go, mate. Yo, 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 hand it over. I got a hot date. Don't do late. <laughs> Monkey's got a date. Ah. Wh what? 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 That's Swiss fucking chocolate, Pete. Oh. Bon appetito.

Muito bom. E Ubisoft. Time. Mm -hmm. Let's see what we've got. Oh, look Just as Yama described it. True freedom lies beyond. Bom, gente, bom demais. Beyond Good and Evil para a gente poder acompanhar aqui. Deixa eu voltar rapidinho. A notícia dele. Faltou um trecho aqui depois do trailer. Levando em conta o atual histórico de cancelamentos da Ubisoft, que matou três títulos na última semana e, ou, e outros quatro no ano passado, somando ao fato de que Squan Bonus foi adi adiado pela sexta vez, é de im é imen é, é uma imensa surpresa saber que Beyond de nível 2 vem sobrevivendo à guilhotina. Quem sabe em mais alguns anos o jogo realmente sai e os fãs vão poder dormir sossegados? Tomara, a gente tá no aguardo aí. Esse trailer, de fato, é muito bom e a gente vai poder acompanhar para todo mundo ficar por dentro de tudo o que tá acontecendo, gente. Vão curtindo, vão compartilhando, vão curtindo, vão compartilhando para todo mundo ficar muito bem informado. Vamos para a última notícia de hoje, que é lá dos nossos queridos amigos do Resident Evil Database. A Constantin Filme ainda tem grandes planos para Resident Evil. O lançamento da série de The Last of Us na HBO no último domingo, dia 15 de janeiro, reacendeu a discussão nas redes sociais sobre adaptações live-action de Resident Evil, tanto para filmes quanto para séries. E aparentemente a Constantin Filme ainda não desistiu de uma nova adaptação de sucesso de Resident Evil. Em outubro do ano passado, os líderes da companhia, Martin Moskovitz e Oliver Berben falaram ao Hollywood Reporter sobre os planos para o futuro das adaptações de Resident Evil, especialmente após o cancelamento da série original da Netflix. Atualmente, a Constantin é a empresa que detém os direitos da franquia. Ao serem perguntados sobre a nova temporada em algum outro lugar, alguma outra plataforma de streaming, Berben declarou que não podemos revelar no momento o que estamos planejando, mas não é segredo que Resident Evil é a maior e mais duradoura franquia que a nossa companhia já teve. Ainda temos grandes planos para Resident Evil e com esse universo de personagens estamos trabalhando em vários projetos a todo favor. Resident Evil é, de longe, a franquia mais bem-sucedida da Constantin Filmes já teve, então, só porque a série não foi renovada não quer dizer que nós, não, nós tenhamos, tenhamos jogado a toalha. A série é muito ruim, mas enfim... Ainda no ano passado, o Atom Tom Hopper, que entrevistou Albert Wesker em Resident Evil Bem-Vinda a Raccoon City Reboot da franquia nos cinemas, revelou que a Constantin ficou bem satisfeita do desempenho do filme nas plataformas de streaming. Essa informação bate com o que Moscovich Berben disseram, disseram a, a The Hollywood River Reporter, onde mencionaram os planos de filme saindo direto para streaming. E falando em trazer entrevistas antigas à tona, vale citar o trecho de outra entrevista com Oliver Berben, também em outubro de 2022, ao veículo alemão DWDL. Nela, Berben revelou que foi, foi a pedido da Netflix que a série teria um público-alvo de audiência feminina adolescente. O termo usado na entrevista foi de jovens adultas. No entanto, a Constantine tem, temia que isso fizesse com que a série se distanciasse demais da sua essência. De acordo com Berben, a franquia tem um público mais velho e mais masculino. A Constantine meteu essa de essência mesmo é série. Pelo visto, a culpa foi da Netflix ou é só a empresa terceirizada essa culpa, o que é muito comum. Uma fonte próxima ao Resident Evil Database mencionou recentemente uma nova série de Resident Evil, porém não soube dizer se é live action ou uma série de animação. Aparentemente, seu anúncio será, seria muito em breve, para lançamento também em breve. Não podemos corroborar com suas informações, que parecem bem vagas e confusas, mas depois de trazer à tona a entrevista mencionada acima, fica aquele ditado. ditado onde há fumaça, pode haver fogo, pedimos por gentileza. Que tomem essas informações com cautela e não repliquem como uma verdade absoluta. São rumores aí envolvendo Resident Evil que pode voltar aí como uma produção para vocês acompanharem. E não esqueçam de conhecer também o Resident Evil Database, que faz esse conteúdo super legal. Olá, pessoal! Estamos começando mais um vídeo aqui no Resident Evil Database. Eu sou a Manique Alves e hoje a gente precisa ter um papo bem sério, galera. Pois é. Sabe a Constantin Filme? Aquela que tem os direitos de adaptações de Resident Evil? Então, ela disse que ainda tem grandes planos para a franquia. Isso é uma ameaça? Mas antes da gente começar esse bate-papo, eu vou pedir, claro, para você já se inscrever aqui no canal, já deixar o seu like nesse vídeo, deixa o like por mim, gente, por favor. Não é para Constantine Filme, tá bom? É para mim, é para o Resident Evil Database e eu agradeço demais. E se você gosta do trabalho que eu faço aqui, considere se tornar um apoiador, sendo membro do nosso canal a partir de R$ 2,99 por mês, para ter acesso a várias recompensas, entre elas o nosso grupo secreto do Telegram. Grupo de família, sabe? Eu sou a tia do, do Grupo de Família. E aí, eu mando uns áudios de vez em quando lá. É nesse esquema. E já que a gente está falando de adaptações e o assunto não é outro, em todos os lugares que você for, inclusive aqui no YouTube, quero lembrá-los de que a gente tem um novo projeto, um projeto secundário, que é o The Last of Us Database. Que, estou... que eu recomendo muito que vocês assistam, elas estão cobrindo a série, gente. Fazendo em parceria com Alice Monstrinho, uma verdadeira especialista em The Last of Us. Então, já se inscreve lá no nosso canal, eu vou deixar o link na descrição aqui para vocês e vou deixar também na tela final. Então, já se inscreve lá, porque a gente está fazendo muito conteúdo da cobertura da série de The Last of Us da HBO. E já que a gente está falando de adaptações e de The Last of Us, não tinha como, com todo esse burburinho. A respeito dessa adaptação da HBO, Resident Evil não surgir nos papos atuais sobre qualidade de adaptações. E comparações também é, não tem como não serem feitas, né, gente? E aparentemente a dona Constantin Filme, que atualmente é a produtora responsável, que detém o direito a fazer adaptações de Resident Evil, tanto para séries quanto para filmes, e a gente está falando aqui de live actions, no caso, ou seja. Com atores reais, né? A gente não tá falando de animações. Ela disse que ainda tem grandes planos para Resident Evil. No... Vou recomendar aqui que vocês assistam o canal da Monique. Vou jogar no chat também para vocês acompanharem aí pelo Facebook, Resident Evil Database. Muito importante fortalecer o trabalho da Monique, que enfrentou uma batalha pesada no ano passado e é uma grande parceira aqui da nossa Rádio Geek. Gente, muito obrigado pela presença de todos vocês. Vida longa e próspera, gente. Boa noite para todo mundo. Boa janta para quem não jantou, gente. Até mais. Tchau, tchau.